Ok, irmã, eu te desafio para uma batalha! Brinca com seu irmão! Ataque do dragão! Eu bloqueio. Ok, então eu vou usar meu ultra músculo e você não pode bloquear! E eu bloqueio. Impossível! Então agora eu vou usar meu ataque mais forte, o espírito! Tá, eu morri. Que babá!